Bora, pessoal, para mais questões. Neste vídeo, a gente vai resolver uma série de questões sobre porcentagem, beleza? Bora, então. Quanto é 0,2% de R$ 400? Bora, pessoal. 0,2% de, pessoal, multiplicação 400. Pronto. Podemos simplificar zeros, podemos. Ó. Tem dois zeros embaixo, corta dois de cima. Que sobrou aqui, ó? Sobrou 0,2 vezes 4. Olha só, pessoal, 0,2 em dinheiro, quanto é? 20 centavos. 0,2 em dinheiro é 20 centavos. Vezes 4 vai dar 80 centavos. É isso de cabeça? Podemos afirmar que 0,2% de R$ 400 equivale a 80 centavos. Letra C. Seguimos para a próxima questão. Próxima questão. Ah, pessoal, quanto é 0,8% de R$ 1.100? 0,8% vezes 1.100, né? 1.100. Podemos simplificar zeros? Podemos, ó. Corto os dois de baixo com os dois de cima. E vê o que sobrou aqui, ó. Sobrou 0,8 vezes 11, não é isso? 11 vezes 8, pessoal. 11 vezes 8, o cálculo aqui dá 88? 88. Mas não é 8, é 0,8. Depois da vírgula tem um número. Então aqui eu volto 1. 8 e 80. 0,8% de 1.100 é R$ 8,80. 80 centavos, que justamente aqui, ó, é a letra C. Próxima questão, não podemos parar, não se pode parar. Questão 3, não é isso? Quanto é 1,02% de 600 conto de réis? Bora, pessoal. 1,02% vezes 600 contos. Podemos simplificar zero, sim. Dois embaixo, dois em cima. Sobrou 1,02 vezes 6. Pessoal, aqui, ó. R$ 1,02. Ok? R$ 1,02 vezes 6. De cabeça, 6 vezes R$ 1 dá R$ 6. 6 vezes 2 centavos dá 12 centavos. Portanto, 1,02% de R$ 600 é R$ 6,12. E justamente aqui, pessoal, a letra B. Próxima questão. Questão 4, né? Deixa eu numerar aqui. 4, 4. Quanto é 10,8% de R$ 5.100? 10,8% vezes 5.100. 5.100 reais. Queria agora, hein? Corta dois zeros aqui. Não deu certo. Não deu certo, caneta. Deixa eu percurar aqui mais uma. Pronto. Esse com esse, esse com esse. Sobrou 10,8 vezes 51. Bora, formulazinha, pessoal. Bora. 10,8 vezes 51. Ok. Devagarzinho. 1 vezes 8? 8. 1 vezes 0? 0. 1 vezes 1? 1. Vai dar 5. 5 vezes 8? 40. 1 vezes 0 sobe 4. 5 vezes 0? 0 com 4? 4. 5 vezes 1? 5. Não tem mais. Vou passar um traço e vou somar. Abaixo 8. 0 com mais 0? 0. 1 mais 4? 5. Abaixo 5. Agora bora ver a vírgula. Aqui em cima, depois da vírgula, tem um número aqui, ó. E eu volto 1. R$ 550,80. 550,80 é aqui, pessoal. Vou deixar bem, ok? Obrigado.